Aqui é meu tio Jumbi Boy. Boa noite, beleza? Galera, obra 66 concluída em 2019. Iluminação pública em cima do viaduto Trevo do Atuba. Muito esforço, obrigado aí, Prefeitura Municipal de Curitiba, o Rafael Eca, parceiro, como está bem? Obrigado à Secretaria de Iluminação Pública. Levou quase 3 meses para acender essa luz, mas conseguimos. Agora pelo menos no Dum tá aceso a iluminação. Lá no, aqui no, em cima do próprio viaduto, ainda tá faltando um pouco mais de luz, né? Mas pelo menos já dá pra evitar um pouco acidente, né? Aos poucos te vai iluminando. Então, eu vou correr atrás pra iluminar aquele outro poste também, né? Faltou aquele poste ali, ó, que é bem em cima do viaduto. Falta iluminar aqui, ó. Tem que ser uma luz LED, né? Pra iluminar completamente, né, cara? Ainda tá escuro por causa desse poste aqui, ó. Mas, né? Aos poucos a gente chega lá.